Olá meus amigos, no vídeo de hoje vamos mostrar nossa festa junina e também a comemoração do aniversário de Naná. O vídeo ficou muito legal. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Até mais! Preparativos para a nossa festa de São João. Morena, eu quero chá, eu quero chá. Alegria até amanhecer o dia. Chuvinha e balão ganha seu coração. É tudo que eu queria. Tá caindo! Tá caindo! Tá caindo! Chama, cadê Vicente? Caiu! Ah, ninguém deu ousadia. O celular tá aqui dentro. O celular. Moço, ninguém deu ousadia a cana, rapaz. Bota a lenha na fogueira, deixa a fogueira queimar. Vamos pra pertinho dela. Na fogueira de São João eu quero brincar. Quero soltar meu balão e foguinhos queimar. Na fogueira de São João eu quero brincar. Quero soltar meu balão. Chão batido de chuvinha. Ele quer uma horinha. E aí, rapaziada? Canal chamado Naruto Lunático N3. Se aí. E aí? Diz o que? Fala sobre o que seu canal? Meus tempos antigos, meus tempos novos.